Seja muito bem-vindo ao canal Momentos de Paz e Fé. Orações de esperança e força para lidar com a perda. Amado Deus, em momentos de perda e tristeza, chamamos por tua ajuda para encontrar conforto e esperança. Sabemos que tua presença nos dá força para superar qualquer desafio e que tu estás sempre ao nosso lado. Ajuda-nos a lembrar de que a vida é uma jornada e que a partida de nossos entes queridos é apenas uma etapa dessa jornada. Que possamos encontrar consolo em tua bondade, em tua misericórdia e continuar a viver com amor e gratidão. Senhor, em momentos de dor e sofrimento pela perda de pessoas amadas, buscamos em ti a esperança e a força para continuar. Sabemos que tua luz ilumina nosso caminho e que tu estás sempre conosco. Pedimos que nos ajudes a aceitar o plano que tens para nossas vidas e a encontrar conforto em tua palavra. Que possamos honrar a memória de nossos entes queridos, vivendo com alegria e compaixão. Pai Celestial, em momentos de tristeza e solidão, pedimos a tua ajuda para encontrar a esperança e a força necessária para seguir em frente. Sabemos que tu és a fonte de toda a sabedoria e amor, e que tu estás sempre conosco. Pedimos que nos guies através das sombras da perda, e que nos mostres o caminho da luz e da esperança. Possamos encontrar consolo em tua presença, sabendo que tu estás sempre conosco. Senhor, em momentos de perda e dor, nos sentimos frágeis e vulneráveis. Pedimos que nos conceda a força e a coragem para enfrentar esse momento difícil e que nos ajude a encontrar a esperança em meio à escuridão. Pedimos que envie seus anjos para nos confortar e nos proteger, e que nos guie para o caminho da paz e da serenidade, que possamos encontrar consolo em sua presença, que sintamos seu amor nos envolvendo nesses momentos difíceis. Deus, em momentos de tristeza e perda, chamamos por tua ajuda para lidar com nossas emoções e sentimentos. Sabemos que tua palavra é uma fonte de conforto e sabedoria, e que tu estás sempre ao nosso lado. Pedimos que nos dê força para superar essa fase difícil, e que nos ajude a encontrar esperança em meio à desolação, que possamos ser fortalecidos em tua graça, e que encontremos consolo e paz em tua presença. Amém. Espero que estas orações possam trazer conforto e esperança para aqueles que estão lidando com a perda. Lembre-se que a fé pode ser uma fonte poderosa de força e conforto nos momentos difíceis. Que Deus esteja com você e ilumine seu caminho. Fique em paz e que Deus o abençoe.